get, bro. Ser útil. Não vais precisar.
Foi fácil. Sucata, boa. Não, por aqui não. Boa. Merda, não é aqui. Bruto. Não fazia ideia. Mais tarde, e acabo de queimar estes livros.
assim sempre de longe. Boa, boa. Matem-se uns aos outros. Vá lá, rapaz. Não sejas assim. Diz-nos onde fica o teu campo e talvez te deixemos viver. Vai-te foder. Acho que ele não nos está a ouvir. Vamos lá ver se conseguimos resolver isto. Não vos vou dizer népia. A sério? Espera, espera. Já me ouves agora? Hã? Olá! Tirem-me da minha frente! O que acham? Podemos entregar isto num campo militar e receber uns créditos. Foda-se. Estou aí, Taylor. Aguenta aí. Ok. Ah, tu gostas de torturar, é? Está listo. E gostas disto, seu filho da puta? Mas que raio? Passas alguma merda, coisa? Merda! Está morto! Mas que raio? Morreu? Como? Ei! Então? Não te foi isso com os meus amigos? Alguém. Mas que raio? Metes-te com o meu amigo! Aqui alguém. O que é que viste? É? Que tal isto? Foi isto. Só tenho de conseguir entrar. Foi fácil. Eu mato! Eu mato! Juro!
Larga a arma! Larga a arma! Vá! Vá! Não te alarmes! Não, larga não! Larga a merda da arma! Eu não te mato! Mato, por favor! Oh, merda! Oh, oh! Como estás, Taylor? Ah, sabes, já tive melhores dias, para ser sincero. Acredito. Bem, merda. Ok, ouve-me bem. Pega nisto e segura contra a cabeça. Isso. Okay. Quero que tu esperes aqui, ok? Vou ligar ao Capitão Corey. Ele manda alguém para te vir buscar, ok? Ok, meu. Certo. Yeah, yeah. Capitão Corey, daqui fala o Cabo St. John, escuto. Daqui fala o Corey. Estou com o Tenente Whittaker a verificar o seu progresso. Cabo, disse ao Capitão Corey que tem sido uma grande ajuda. Eu não sei o que faria sem si. Bem, obrigado. Isso é ótimo. Eu... não foi por isso que eu liguei. Capitão, há um campo de saqueadores perto de Rim Drive do Sul. Saqueadores? Assim tão perto da ilha? Não, ouça, não. Já dei conta dos cabrões. Mas temos um homem ferido. O soldado Taylor. Cortaram-lhe a orelha. Meu Deus, ele está bem? O soldado Taylor? O que é que ele estava aí a fazer? Ele... sim, ele sobrevive. Não, não faço ideia do que ele estava aqui a fazer. Preciso que me envie o doutor, o Capitão Jiménez e uns homens para o virem buscar. Eu envio-lhe as coordenadas. Eu vou para lá agora e digo-lhe. Corey termina. Pronto.